Em Prudente, a semana do meio ambiente será marcada por um projeto de recolhimento de óleo de cozinha usado. Os galões estão distribuídos em vários pontos da cidade. O garrafão estilizado foi criado para chamar a atenção para o descarte correto e consciente do óleo de cozinha. A campanha de coleta iniciada em Prudente tem dois objetivos. Preservar o meio ambiente e ajudar famílias em situação de vulnerabilidade, atendidas pela assistência social do município. Cada 4 litros de óleo que vocês nos doarem, uma família vai ser atendida ou com um litro de óleo ou com dois detergentes. A ação faz parte das ações da Semana do Meio Ambiente e o descarte do óleo usado pode ser feito em garrafas de plástico que irão para a reciclagem. Em Prudente, os pontos de coleta são a prefeitura, Secretaria da Assistência Social, Câmara Municipal, Secretaria de Meio Ambiente e estabelecimentos comerciais. O óleo é um dos principais contaminantes. Além de poluir muito a água, ele traz problemas muito sérios na estação de tratamento de esgoto. E nós jogamos, insistimos em jogar óleo na nossa pia, porque é a maneira mais rápida de vocês descartar dele. Vamos fazer nós a nossa parte. É simples, é só colocar dentro de uma garrafa PET e levar os pontos de descarte.